Ai, trai, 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 trai. Buenos dias. Buenos dias. Um aviso à navegação. Vamos todos abaixo. Olha, lá isso, no barco da vida. Não é copos, Ana Marco, não é copos, Ana Marco. Não, não, no barco da vida vamos todos. Isso é Ana Marco, quer ser cada gente. Pá, chega. Pois é, neste dia estávamos no ano 1048. Ui, isso já foi. Credo, homem, tão longe. Ainda há alguém que se lembra disto? Lembro-me eu. Ah? Porque eu sou uma pessoa que não esquece. Lembro-me eu. Tu perdoas, mas não esqueces, não é? Pois é. Não, eu perdoo, mas eu não me esqueço. Eu gostava de inverter esse clichê. Eu esqueço, mas não perdoo. Mas, não perdoo. Mas, não é olha que não, mas olha que não é completamente ridículo. Não. É só 90% ridículo. Yeah. Morri em Ghazni. Sim, Ghazni. Ghazniado. Pá, nós somos. É pá, 21. Nós não brincamos com nomes. Exatamente, claro. Com nomes de terras. Isto fica no atual Afeganistão. Na altura não ficava. Porque não havia Afeganistão. É aquelas sítios. Sim. Aos 75 anos. Ah, ai novo, meu Deus, tão novo. Tão novito. Então no século XI isto era quase era. Uma, sim, uma sim, criança. Sim. Era quando as pessoas começavam a trabalhar. Claro. Realmente estudavas na faculdade até aos 75, depois continuavas. Falamos do enorme polímata árabe Al-Biruni. Islâmico, aliás. Eu disse árabe, não é tal, é persa. Ok. Porque há esta confusão. Pois há, pois há. Mesmo. É islâmico. Polímata. O que é um polímata? Sabem dizer? Não. Que não. Um polímata é como se chama alguém que domina todas, não todas, mas muitas áreas do saber. Podemos dizer a epítome. Tudólogo. Um tudólogo. Mas no bom sentido, não é? Sim, sim. Podemos dizer a epítome do polímata será o Leonardo da Vinci, por exemplo, certo. Para o Ocidente. E este tipo é um tipo incrível que eu trago aqui. Porque eu acho que nós, sobretudo no Ocidente, esquecemos-nos muito de que existe outra parte do mundo que é o Oriente, ou que é esta cultura islâmica, e também o Oriente, aquilo que nós consideramos o Oriente, a China, o Japão, etc. Uhum. Que nós vamos falar hoje, agora deste tipo que viveu no século XI. Lembramos que na Europa, o século XI, isto era tudo... Pedra! Sim, era burguês. Claro que era. Estou a exagerar um bocadinho, mas era o início de algumas nacionalidades europeias, mas andava toda a gente à castanhada e não é propriamente uma época em que a gente se lembra de grandes coisas intelectuais. E devo dizer que até muitas coisas que são a base de hoje do pensamento ocidental, como por exemplo a obra dos Aristóteles da Vida, foram preservadas por estes intelectuais islâmicos que as conseguiram. Claro, as alguém teve essa preocupação, sempre, não é? Claro. E só quando elas voltam no Renascimento, muitas vezes. Essa troca é no Renascimento que elas vêm muitas vezes. Havia uns que pegavam nos livros e atiravam à cabeça dos outros. Tal e qual. E havia outros que diziam: peraí, que isto aqui pode ser importante. Mas para não ser perseguido, vou guardar este livro dentro do meu próprio corpo. É isso. E depois, muitas vezes, só quando se fazia as autópsias destes intelectuais. Peraí, olha aqui. Aqui um livro. Vamos lavar. A grande enciclopédia. Que horror. Pronto, passada esta parte, que é isto é para os bloopers. É, para os bloopers. Para dar risa na net. Ah, isto é para dar canal. Agora que estamos no YouTube. Bom, o nosso Al-Biruni, portanto, you can call me Al. Exatamente. Call me Al. Call me Al é uma freguesia. Ah, call me Al, pois é. Que já o Simon Garfunkel passava Simon, lá de férias. Claro. Exatamente. You can call me Al. Bom, ele nasceu no ano 973, perto de onde hoje fica o Uzbequistão. As pessoas viajavam pouco. Ele morre no Afeganistão, nasceu no Uzbequistão, mas todo nesta... O mundo islâmico que se estendia, todo o mundo árabe, mas também a Pérsia... aquilo era uma... estendia-se... O céu era o limite naquela altura destas pessoas. E ele é, de facto, muito sabichão e, na verdade, é um dos homens mais cultos do mundo medieval. O seu saber estende-se a todas as áreas que vocês consigam imaginar. E o que é engraçado é que, claro que isto não nasce de geração espontânea e somos ficamos também com um retrato do que eram estas pequenas cortes, mesmo em pequenos reinos, era uma forma de promoção social dos próprios príncipes, destes pequeninos reinos, ou sultões, como se chamassem, a forma de organização, ter uma corte, ter um intelectual na sua própria corte, não era só o poder militar, e por isso é que eles vão criar estes ninhos, porque ninguém nasce com um conhecimento vastíssimo, no meio do deserto, não é?
Sim, no deserto, não aqui na parte geográfica. Na parte, portanto, estratégia política da corte, posicionamento. Era mesmo ter o seu sábio, ter o seu intelectual. Vamos. Era uma forma de prestígio e de poder. E estamos a falar da Idade de Ouro Islâmica, como eu já tenho estado aqui a dizer, que também é conhecido como o Renascimento Islâmico, que vai durar entre os séculos VIII, portanto, 700 e tal, e o século XIII. 1200 e tal. Nós apanhamos essa fase, época islâmica. Portugal foi islâmico durante este período, e uma parte de Portugal foi islâmica, e são eles que vão desenvolver o quê? Eles, que horror. São eles e o people, não é? Bom. Eu tento tanto. Uma força de expressão. São eles. E é essa gente. Esta gente que vai fazer grandes desenvolvimentos o quê? Na matemática, na agricultura. Nós sabemos, nós aprendemos isto na escola primária, não é? Verdade. Na agricultura, à agricultura, à matemática. Portanto, tudo isto que começa... Todas as palavras começam por agricultura. Há filosofia, al-guidar, que significa... Mas eles não são só árabes, não é? Por exemplo, os turcos são... Percebem o que eu estou a dizer? Uhum. São islâmicos, mas não são árabes. E ele era, no caso, persa. Bom, e o que é que temos? Temos também... eles viajavam muito, eles dominavam o comércio. Eles, outra vez. Os árabes, os islâmicos. Eu estou a corrigir e depois a dizer o próprio disparate. Diz eles, que é a maneira que eles melhor, claro. Com certeza. Claro. Eles são muito certos da cabeça, a gente nem percebe o que eles estão a dizer. Depois tem aquela escrita que parece todos os bonecos, todos os gatafunhos. Parece um médico a escrever. Bom, e como viajavam muito toda aquela do Oriente, muitas vezes eram eles que traziam essas várias culturas. Ora, os mercadores é a forma, é a própria Mercadona, sabe? Isso? A Mercadona sabe. É a estratégia da Mercadona. Sabe muito bem. É juntar essas culturas e depois vendê-las todas mais em conta do que os outros supermercados ao lado. E o que é que... Portanto, eles contribuíram para isto tudo. Também a arte islâmica, todas essas porcarias. Filósofos, poetas, artistas, cientistas e, portanto, estes artesãos. Tudo o que... Artesãos. Epá. Aos 17 anos, o nosso mortal Binuni já era um grande astrónomo. Um grande astrónomo, é verdade. E começa a publicar várias obras. Ele vai escrever sobre geografia, filosofia, matemática, física, medicina. Faz importantes Nossa tratados. Senhora. E muitas destas coisas são sobreviveram até hoje e são tratados. Mas era tudo pela rama, já... aquilo. Assim era, medicina. Ah, dê-lhe um... Brufen, que isso passa. E as pessoas todas... Ui, que saber... Ele não sabia, se calhar ele não sabia, era dizer que não sei. Há imensa gente assim, não tem humildade só dizer assim, olha, não sei. Então tu perguntas onde é que é, não sei onde. E as pessoas dizem assim, isso agora, olha, apanha aqui a IC19, depois sai na VCI. E fica logo ali ao pé. Entretanto, o seu grande contributo, ou a coisa mais incrível que ele faz, é ele foi feito prisioneiro por um outro príncipe, também, depois quando se tornavam muito famosos, eram cobiçados quase como se fosse um tesouro. Não é? Sim, intelectual. E ele vai ficar ao serviço de um outro príncipe que o vai levar até à Índia, um tipo que andava a tentar conquistar ali a Índia, e ele vai, o nosso Al-Biruni vai passar muito tempo na Índia, não se tem a certeza da extensão da sua viagem, e vai escrever um livro, até hoje, dos retratos mais importantes da Índia, um livro com 1000 anos, que eu lembro aqui, não é? Onde ele vai fazer, é o primeiro livro de uma pessoa sobre a outra cultura e sobretudo sobre outra religião, de um ponto de vista quase observador, sem juízes de valor. Ele era islâmico e achava, como todas as pessoas religiosas, que a sua religião era a verdade, mas vai olhar com muito interesse para aquela cultura e deixa-nos um retrato muito grande, não tanto de onde é que eles comem, onde é que eles comem. Sim, não é tanto nessa parte, mas sobretudo é ele que vai, talvez pela primeira vez, olhar para outra religião e dizer à sua própria, eles também, esta religião também é válida no sentido teológico. Não são só, porque os islâmicos olhavam para os hindus e diziam assim, é que eles são politeístas, portanto acreditam em vários deuses e achavam aquilo uma coisa quase primitiva. E ele vai dizer, não, isto tem uma rede teológica tão válida, podemos não acreditar nela, mas tão válida como a nossa. E é por isso que ele é considerado o primeiro antropólogo de sempre. Porque ele vai olhar com este olhar. É um livro que continua a ser interessante, e se não lhe ter custado a própria cabeça. Pois é, verdade, é um grande atrevimento. Sim, é verdade, mas ele faz, consegue ser tão quase científico mesmo, que aquilo passa, e é uma obra que não morreu e que vai ser ressuscitada. Ela desaparece depois da morte dele, deixa de ser lida, mas os
os ingleses, curiosamente, muitos séculos depois, quase 1000 anos depois, vão pegar nela para, quando começam a fazer a sua colonização do Império Britânico na Índia, para perceber aquele povo. Incrível, um livro escrito com quase 1000 anos, continuava a ser, na altura, o retrato antropológico mais acabado, ou seja, a visão de alguém de fora de um sítio. Tudo isto é incrível. Ele ainda vai ter tempo para ser a primeira pessoa a usar a divisão sexagesimal para a contagem do tempo, ou seja, devemos-lhe de serem 60 segundos, 60 minutos numa hora. Isto se não tivéssemos estado a dizer tantos disparados, eu tinha de explicar isto melhor. Mas esta divisão, que nos parece um bocado absurda, não é? Há várias divisões. Temos a 5-10, não é? Essa divisão centesimal. Mas depois, no tempo, e noutras coisas também, temos a divisão sexagesimal, em 60. Perguntamos porquê? Isto vem-nos da Babilónia. São formas que nos chegaram. E até hoje não temos a certeza absoluta porquê. Há quem acredite que era porque os babilónios contavam com o pulgar virado para dentro e nos outros 4 dedos contavam os 3 segmentos em que se divide o dedo. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E assim nasce os 12. E depois na outra mão tem 5 dedos e, portanto, cada um dos outros dedos servia para contar um dos segmentos. 5 vezes 12 dá 60. Isto é incrível. Uau. É incrível e parece que já me cruzei algures com uma espécie de contagem semelhante a essa. Sim, em alguns trabalhos de campo e não sei o que. Já ouvi. É muito interessante. Contagem muito por aí. Nós não temos exatamente a certeza. O que sabemos é que, mesmo. E depois tem a ver também com a divisão de um círculo, não é? Em 60. E não, 360. Mas pronto, todos estes números que começam na antiguidade e que nós nem sabemos como é que aquelas civilizações chegaram lá. Chegamos, ainda hoje, com o conhecimento científico, sabemos que aquela é a forma perfeita e melhor de fazer essas divisões. Isto já existia dos tempos de babilónios. O nosso Al-Biruni foi o primeiro a aplicá-la à contagem do tempo, ou pelo menos o primeiro que se conhece. Curiosamente, depois, claro, o nome vai desaparecendo, nós já sabemos. E hoje, quando olhamos para o céu, nós podemos ver na Lua uma cratera que tem o nome dele. É verdade, é uma forma de homenagear este tipo incrível, mas também de lembrarmos as palavras do Oscar Wilde, que diz que estamos todos na sarjeta, mas alguns de nós estão a olhar para as estrelas. Tal e qual. O nosso Al-Biruni morreu faz hoje 974 anos.